Será que tem alguma coisa para saquear aqui? Tem, olha, dracmas. Vou carregar isso aqui novo. Todos os anos que morei em Cefalônia, nunca notei que o grande palácio de Odisseu ficava aqui. Parabéns aí, Mistius. Parabéns, cara. Você morou todo esse tempo aqui nesse local, em Cefalônia. Nunca percebeu essa casinha aqui. Aí, praticamente uma ilha do lado. É como se você não notasse seu vizinho, entendeu? Pera aí, tem um cara dormindo aqui? É isso mesmo. Ah, tá. Tá anoitecendo, que da hora, os caras estão dormindo. Nossa, é hora de passar lambida. Nossa. Vamos saquear isso aqui. Luvas de caçador. Pô, o cara tá se afastando ou tá chegando perto? Não, tá se afastando. Caramba, eu vou passar lambida em geral aqui, velho. Um coitado aqui, ó. Uma coitada, sei lá. Pronto. Vixe, queimou o negócio aí. E o cara vai morrer queimado ainda. Além de morrer, vai queimar. Caramba, cara. Que fodeu aí. Pô, larga essa tocha. Tem outro ali, ó. Caramba. Não, você não viu nada não. Aqui não teve como. Cadê o chute espartano quando a gente precisa? Cara, peraí. Pior que eu já gastei as duas habilidades, né? Os dois pontos de habilidade. Seria bem útil esse chute aqui. Caramba! Pô, aí sim, hein? Sobe aqui. Ah, tem um cara. Tem um arqueiro ali. Toma. Ué, toma aí, ó. Já que você vai ficar fugindo, toma. Ah, você vai fugir de novo. Beleza, então, toma aí, ó. Você não tem chance. Você não escapa. Droga. Morre aí, filhote. Ah, tá bom, você vai ficar aí. Tá na flechada. Ah, acabaram minhas flechas. Ei, me tira dessa.
Toma aí, ó. Dracmas, manoplas de aço negro. Quem que falou pra eu tirar do lugar? Ah, você? Tá bom. Vaza. Obrigada. A você. Vamos embora. De nada. Você sabe lutar? Seria um prazer. Eu acho que eu peguei. Eu peguei o. Acho que é Oliveira, isso aqui, qual o nome? Madeira Oliveira. Eu peguei madeira aqui. Vamos fazer umas flechas. Eu acho que 5 já é o suficiente pra dar um jeito numa galera aqui. Pronto. Dar um jeito nesse arqueiro primeiro. Pronto. Droga. Melhor não arriscar, não. Cala a boca. Ah, ele é engraçado, gente. Olha só. Ele é engraçadão. Vamos ver se você vai ficar com toda essa amarra aí. Vamos ver. Fala mais aí. O sudário de Penélope. Em carne e... em tecido. É, foi engraçado isso aí. Em carne, em tecido. E aí, fia, vambora? Você não me ajudou em nada, hein? Que isso? Mais essa ainda. Enfrentar lobo. Boa. Pô, a menina deu uma só no lobo. E aí? Obrigada. Não sei como deixei os malaques me pegarem de surpresa. Ítaca é um lugar perigoso pra se andar sozinha por aí. Você está andando sozinho por aí. Ah, tem razão. Não posso enfrentar um bando de brutos sozinha. Pode me levar ao palácio de Odisseu? Eu pago. Ajudo você a chegar ao palácio. Bom, estou com sorte então. Como se chama? Alexios. Sou Odessa. Meu nome vem do grande Odisseu. Por que quer subir até lá? Sou descendente de Odisseu. Estou em peregrinação. Você é uma descendente do antigo rei de Ítaca? E do homem que criou o cavalo de Troia e derrotou o Ciclope? Aquele que viajou para as terras dos Lotófagos? Aquele retratado na Odisseia? Sim, eu sou. Por quê? Porque você não é a primeira a dizer isso. Bom, imagino que eu não precise provar minha linhagem para subir ao palácio.
Temos que ir ao palácio enquanto temos oportunidade. Agora que eu matei todo mundo, vai ser fácil. É... aqui? São só escombros. O que você esperava? Eu não sei. Algo mais grandioso. Meus pais me deram o nome de Odessa. Carrega o nome de Odisseu. Achei que vindo aqui eu entenderia ele melhor. Bom, deu certo? Nem um pouco. Me leve até o barco. Pago você lá. Tá meio estranho isso aí. Primeiro ela disse que é descendente, aí quando a gente leva ela pro palácio, ela fica, ué, mas é aqui. Ela nem sabe como que é o palácio direito. Meio estranho isso aqui. Bem estranho. Bem, isso é para você. Mas que decepção. Por que aquele lugar é tão importante? Está brincando? Odisseu morou lá. Governou de lá. Pôs fim à guerra de Troia. Sobreviveu contra Cila e Carípides. Ele tinha tudo. Lealdade, amor, espírito de luta. E chamou a atenção dos deuses também. O que causou problemas. E isso fez dele uma lenda. Você está bonita agora, como se nada pudesse deter você. Não gosto muito que me chamem de bonita. Sei de mais umas palavras que seriam perfeitas para você. Mal posso esperar para ouvir. Que tal linda? Essa é ainda melhor. As outras palavras podem vir depois. Tomara que depois seja logo. Então, o que você acha? Acho que eu estava bem mais desanimada antes. Tem muitas coisas que eu desejo. Ser grande como Odisseu. Por onde eu começaria? Odisseu não queria ir para a guerra. E quando ela acabou, ele levou 10 anos para voltar. Ele perdeu anos da vida dele. Tudo por culpa da interferência dos deuses. Fique em casa. Passe tempo com sua família. Viva a sua vida. E quem vai lembrar da minha história? Você prefere ser lembrada ou ser feliz? Eu vou ter que pensar sobre isso. Obrigada.